Muitos estão por aí, sem saber pra onde ir, sem caminhos pra seguir, em busca de uma solução. Mas não é na contramão que vão alcançar. O caminho é Jesus, o pão da vida, a palavra prometida que nos traz a salvação. Água viva, fonte pura que restaura, confortando a tua alma, te liberta da prisão. Ele é Jesus, aquele que morreu por nós na cruz, para que as trevas se convertam em luz e nele todos tenham salvação. Ele é Jesus, ressuscita os mortos e dá vida, liberta a acorrentado e cuida das feridas, dá vista aos cegos e ao faminto em Jesus. Deixa que ele te conduz, iluminando o teu viver. Com Cristo tudo tem solução, ele pega a tua mão, te leva além para vencer. Ele é Jesus, aquele que morreu por nós na cruz, para que as trevas se convertam em luz e nele todos tenham salvação. Ele é Jesus, que ressuscita os mortos e dá vida, liberta o acorrentado e cuida das feridas, dá vista aos cegos e ao faminto pão. Ele é Jesus, aquele que liberta. Jesus, aquele que restaura. Ele é Jesus, aquele que dá vida. Ele é Jesus, aquele que te salva. Ele é Jesus, aquele que liberta. Ele é Jesus, aquele que restaura. Ele é Jesus, aquele que dá vida. Ele é Jesus, aquele que te salva.